Salve galera do FK Brasil, beleza? O meu nome é Marcos e no vídeo de hoje eu vou trazer aí um vídeo que é muito pedido há bastante tempo aqui no canal, certo? E também é um vídeo que vai entrar para aquela série ali das habilidades dos jogadores lendários, beleza? Que é a falta do Pirlo, beleza? Eu vou ensinar para vocês aí o tutorial passo a passo aí da falta do Pirlo, da batida do Pirlo. Cara, o Pirlo era um maestro na batida da bola, certo? Pô, o cara fez quantos gols de falta aí, inúmeros na carreira dele. Era um jogador que tinha uma batida realmente excepcional. Só antes de começarmos o vídeo, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal se você não é inscrito, ativa aquele sininho das notificações, que é muito importante para você não perder as notificações do nosso canal. Realmente aí, deixa o like, cara, porque esse vídeo vai chegar para mais pessoas, que assim como você está sendo aí ajudado, outras pessoas também serão. Então deixa o like aí pros guri, beleza? E vamos passar para essa batida do Pirlo, e já alertando aí vocês aí, que essa batida aqui vai ser aquela batida quase que naquele estilo spin, knuckle, né? Knuckleball, enfim, não sei como é que você chama aí, né? A pronúncia que vocês fazem, mas enfim, a famosa knuckleball, beleza? Então vai ser essa batida do Pirlo. Por quê? Porque ele batia tanto assim, ele batia também de chapa, ele fazia... Ah, cara, o cara dominava todas as batidas na bola. Então eu vou estar ensinando essa que é mais o spin, mais o knuckle, aquela bola que vai variar bastante aí, beleza? Indo na direção do gol, beleza? Então vamos passar aí para os primeiros passos. Primeiro passo então que eu vou estar explicando aqui para vocês é a distância para a bola, beleza? Que é uma coisa mais simples, ok? Então mais ou menos como é que vai funcionar? Vocês vão tomar uns 4 passos aí da bola em diagonal a ela, certo? Então vamos lá, para ficar mais simples ainda, você posicionou a bola e você se posiciona reto para trás. Então 1, 2, 3, 4. Então você posiciona mais 2 passos para o lado, ok? 1 e 2, então vamos lá, retinho. Aqui então a gente está na posição perfeita para acertar essa batida, ok? Na diagonal para a bola, ok? Então você veio reto para trás, 2 passos para o lado, estamos na posição correta aí da finalização. A parte na bola, então, né? Segundo passo aí dessa finalização na bola, onde você vai acertar? Qual que é a área aqui de contato que você deve acertar esse chute, essa batida do Pirlo? Cara, ela é uma batida bem diferente das demais, ok? Ela puxa muito pro lado daquela batida do Juninho Pernambucano, ela puxa às vezes pro lado ali do Marcos Assunção quando batia na bola, enfim, cara, diversos jogadores aqui eu posso citar. Tem um aí que a galera sempre comenta aí, um tal de Didi, eu realmente não conheço muito sobre esse jogador, então não vou falar muito aí sobre ele, mas eu sei que a galera comenta bastante, ah, esse chute aí é mais parecido com o Didi, enfim, só para deixar registrado aí, qual que é a área de contato que você deve acertar? Cara, quem acompanha esse tutorial sabe do ventilzinho, né? Você sabe do ventilzinho. Então você vai posicionar aí, o ventil vai ficar como referência aqui para você, então você posicionou a bola no gramado, ok? O gramado, e o ventil você deixou aqui. Essa é a área que você vai acertar na bola. É a parte do meio dela, um pouquinho para baixo, ok? Então você vai raspar seu pé de baixo para cima. Por que que você vai raspar seu pé de baixo para cima? Não é melhor vir dar uma cacetada reta, firme? Não, porque daí não é a batida do Pirlo. O Pirlo ele faz com o pé um movimento que a bola sai do gramado girando contra o chão, ok? Ela vai variar e vai girar contra o chão. O que acontece? A bola vai subir e vai cair. Ok? Por quê? Porque a rotação dela tá para cair, tá para descida, ok? Então você vai rotacionar essa bola pro chão, por quê? Porque ela vai cair mais rápido, vai enganar o goleiro vai perder o tempo dela, por quê? Porque a maioria dos jogadores não batem assim. Então quando você bate essa bola, ela sobe e cai muito rápido, ok? Por quê? Porque deixa o cara completamente perdido, mano, é uma batida sinistra, mano, é uma curva insana mesmo, ok? Então essa é a área de contato na bola que você deve acertar. Você deve acertar bem na parte de baixo, ok? Mas centralizado, né? Você não vai chutar nem muito para lá, nem muito para cá. Você acerta no meio da bola e na parte de baixo, ok? E vamos passar aqui agora para o terceiro passo desse chute. Então agora a área de contato aí no seu pé, na sua chuteira, enfim, aí como você quiser chamar. A parte que você vai ter o contato ali da bola no seu pé. Qual que vai ser? Vamos lá, certinho. Essa aqui é uma batida bem diferente, como eu falei para vocês. A maioria dos chutes dos jogadores é o peito de pé tradicional, ok? Aquela veia, né? O cara dá uma cacetada, a trivela e a chapa, ok?
a parte da chapa. Só que essa do Pirlo, você vai acertar, cara, mais com a ponta do seu pé, ok? Vai ser com essa sua parte aqui, tipo, aqui tá o meu dedão, certo? Aqui tá o meu dedão. Cara, é bem com essa parte aqui do dedão, a parte de cima dele, que você vai acertar. Então esse é o contato perfeito desse chute. Por aqui a gente tem alguns ossinhos aqui que ficam um pouquinho mais saltados do dedão e da parte de trás dele. Cara, essa é a região que quando você acertar, você vai sentir ela. Então essa região aqui vai fazer a bola pegar uma curva insana, ok? Porque você vai acertar certinho ali com essa parte ali daquele osso, ok? Tipo, vamos supor que isso aqui é meu dedão, certo? Você vai encostar na bola assim. E quando você acertar isso, cara, a bola vai variar e ela vai cair também. Vocês vão ver no exemplo, eu fazendo também, e vão ter a certeza de que isso acontece mesmo, ok? Então, essa é a área de contato. Então, você tomou 4 passos da bola, correu para ela, vai acertar o contato ali onde ela é e vai acertar com essa parte do dedão. São os 3 passos do chute, ok? Vamos lá. Vou colocar meu pé aqui só para vocês verem. Essa é a área que vocês vão começar o contato na bola. Bem central ali, como eu falei, embaixo dela. Então, você vai raspar ela para cima. Entendeu? Quando você bater na bola, vai ser bem isso. Seu pé vai encostar e vai tirar a bola, tipo assim, ó, do chão pra cima. Só que ela não vai subir, ela vai cair porque o giro dela tá pra baixo, ok? Isso vai enganar muito o goleiro e a bola também vai pegar uma variação insana, mano. Vocês vão ver aí no exemplo. Outra situação, e a última, né? Nem vou chamar isso de passo, porque isso eu ensino pra vocês aqui todos os vídeos de finalização e batida na bola, enfim. Que é questão corporal, né? Cara, o que você vai fazer com o seu corpo? Se você quer que a bola suba mais, você inclina ali pra trás. Se você quer que ela não suba tanto, você inclina pra frente, ok? E o que você faz ali na falta? Você tem que deixar um meio termo, um pouquinho inclinado para frente, bem pouquinho, para a bola não subir demais. Então assim você vai ter um controle da falta para fazer a bola subir o suficiente para passar da barreira, ok? Pode fazer o teste, inclina seu corpo bem para trás e bate na bola. A bola vai tender a subir mais. Se você inclinar para frente, ela vai tender a ir mais baixa. Você vai ter mais controle sobre ela. Então treina bastante aí e vamos passar aí agora para os exemplos. Então galera, esse foi o vídeo de hoje, eu espero que você tenha gostado e que você tenha aprendido. Essa batida do Pirlo, realmente ela é sensacional, é muito difícil de acertar essa batida, por isso que eu digo pra você, treine muito, eu treinei demais pra mim conseguir acertar essa batida aí dessa maneira, ok? E pra você ter uma assertividade melhor, depois que você aprendeu a finalizar, né, a bater na bola dessa maneira, você tem que aumentar o seu acerto, né? Você tem que bater tipo 10 bolas, vou acertar 7, 2 na trave e 1 para fora. Você vai melhorando aí os seus índices. Então treine incansavelmente, que é realmente muito importante. E outra coisa que faça incansavelmente nos nossos vídeos é comentar e deixar o like, que mais pessoas verão e vão ser ajudadas assim como você aí, beleza? Então se você curtiu aí esse vídeo, deixa o seu like aí mesmo, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações
Eu vou ficando por aqui. Valeu, falou, e esse foi mais um vídeo da habilidade dos jogadores lendários.